Intervenção. Muito obrigada, Sr. Presidente, cumprimento todos e gostaria de antes de ir à nossa iniciativa sobre as taxas moderadoras, dizer apenas que tanto a Iniciativa Legislativa Cidadã, como todas as intervenções que ouvimos aqui hoje, nos merecem o nosso mais profundo respeito. E todas as opiniões nos devem merecer a todos o mais profundo respeito. E quando estamos a fazer um debate, que sequer um debate democrático, deve esse debate ser pautado pelo respeito. E todas as instituições que aqui estão hoje são nossos parceiros em tantos assuntos, em tantos debates, e a vossa opinião é tão considerada por nós e tantas vezes vos ouvimos em processos legislativos e consideramos e agradecemos os vossos contributos. Não podemos também deixar de valorizar os 48 mil cidadãos que subscreveram esta iniciativa e as suas opiniões e a sua atitude cidadã também nos são merecedoras do mais profundo respeito, bem como o elenco dos professores de direito que subscreveram esta iniciativa e que têm nomes que são tão importantes e tão sonantes do nosso panorama jurídico, que nos merecem também o nosso mais profundo respeito, e eu eximo-me de os elencar aqui todos, e portanto penso que não podemos, em respeito por estes professores de direito que tantas vezes também os ouvimos aqui, consideramos os teus parceiros no nosso processo legislativo, não podemos usar aqui alguns epítetos jurídicos e algumas considerações jurídicas sobre a iniciativa legislativa em claro desrespeito destes professores que já granjearam a consideração de toda a sociedade civil, creio eu, e mais ainda da sociedade jurídica. E dizer que em relação à nossa iniciativa legislativa, à iniciativa legislativa da maioria em relação à introdução de taxas moderadoras no ato da interrupção voluntária da gravidez, dizer apenas os motivos estão na exposição de motivos. Isto, obviamente, todas as opiniões são válidas e no debate democrático todas as opiniões devem ser respeitadas. Obviamente que o nosso fundamento é por uma questão de justiça e de equidade, como já leram nos considerandos da nossa iniciativa. Dizer apenas que as críticas que são feitas à nossa iniciativa não têm razão de ser, e eu posso explicar o porquê. Dizer que tem um caráter penalizador sobre as mulheres, isso obviamente que não tem qualquer sentido. Nenhuma taxa moderadora tem um caráter penalizador sobre o doente, sobre o paciente, sobre a pessoa que recorre ao Serviço Nacional de Saúde, portanto, por maioria de razão, não teria sobre a mulher que recorre a uma interrupção voluntária da gravidez. Portanto, e o caráter penalizador não está patente nas taxas moderadoras para nenhum ato médico, portanto, não poderá estar para este ato médico em concreto. Quanto aos custos, e foi aqui dito que isto é uma questão de custos do Serviço Nacional de Saúde, como muito bem sabem, as taxas moderadoras não são uma fonte de financiamento do Serviço Nacional de Saúde. São apenas, e portanto, não sendo uma fonte de financiamento, os custos que daí advenhem, ou os proveitos que advenhem da cobrança de uma taxa moderadora, não são fonte de financiamento, e portanto também não é por aí. E como bem sabem, recentemente foi alargado e bastante alargado o âmbito das isenções das taxas moderadoras, e portanto esse argumento também não pode ser aqui considerado. Quanto à introdução das taxas moderadoras poderem conduzir ao aborto clandestino, deixem-me só dizer o seguinte, eu presumo que digam isto por as mulheres não terem possibilidades de pagarem as taxas moderadoras, mas deixem-me dizer o seguinte, num universo de 8 milhões de utilizadores do Serviço Nacional de Saúde, 6 milhões estão isentos, e estão isentos por uma quantidade imensa de circunstâncias, na sua maioria são as circunstâncias, obviamente, de insuficiência económica. E nós alteramos o índice de insuficiência económica
económica, que antes estavam isentos pessoas que tivessem rendimentos até 485 euros e nós aumentamos esse limite até aos, 629 euros. Portanto, qualquer mulher que tenha, que ofira até 629 euros está isenta do pagamento de taxas moderadoras por insuficiência económica. Portanto, as mulheres que recorrem à interrupção voluntária da gravidez beneficiam de todas as isenções que existem por força da lei geral, obviamente, e estão isentas, por exemplo, se estiverem desempregadas, estão isentas se, como já disse, se tiverem insuficiência económica, e estão isentas numa série de circunstâncias que a lei geral já determina e, portanto, se oferirem um subsídio de desemprego que a lei também determina, que sejam subsídios de emprego igual ou inferior a 1,5 vezes o indexante de apoios sociais, que em virtude da situação transitória ou duração inferior a um ano não podem comprovar a sua condição de insuficiência económica nos termos previstos no artigo 6º, bem como do respectivo cônjuge ou dependente, ou seja, as mulheres que recorrem à interrupção voluntária da gravidez continuam a estar isentas pela lei geral, ou seja, e eu repito, dos 8 milhões de beneficiários ou de utilizadores do Serviço Nacional de Saúde, 6 milhões continuam isentos. Portanto, se as mulheres têm insuficiência económica, continuam a estar isentas por virtude da insuficiência económica e não por virtude da isenção que esta lei lhe conferia. Portanto, não podemos utilizar este argumento como um fantasma de que vai voltar o aborto clandestino, quando nós nem tão pouco sabemos ainda quanto é que vai ser a taxa moderadora aplicável a estes casos concretos e convenhamos que com certeza não será, e tendo em conta que há um limite máximo aplicável às taxas moderadoras, sabemos com certeza que não é um montante proibitivo e, portanto, as mulheres que estejam nestas condições poderão beneficiar de isenção independentemente, tendo em conta a lei geral que as isenta. E, portanto, se houver mais questões, nós estamos disponíveis para as responder, dizer apenas que rejeitar as críticas que foram feitas ao projeto do PSD, dizer que o que está em causa aqui é uma questão de justiça e uma questão de equidade no acesso aos serviços de saúde e não uma questão de penalização, nem uma questão de ataque às mulheres, como já aqui foi dito, porque obviamente isso é que consubstancia um ataque aos grupos parlamentares subscritores da iniciativa, porque obviamente isso é que consubstancia uma ofensa àquela que é a nossa matriz, a matriz dos partidos subscritores desta iniciativa. Muito obrigada. Muito obrigado, Sr. Deputado Elza.